Quando era pequena, tinha o hábito de dormir com a mão dentro da cueca. Todos os dias, ao meio da noite, acordava com gritos de repressão de quem de mim cuidava. Isto para dizer que, quando se é mulher, dentro do contexto cultural de Cabo verde, aprendemos desde muito cedo a censurar o nosso corpo e a essência feminina. Eu dispo-me, eu acaricio-me, sinto o odor e o aroma da minha pele negra. Alguém preferiu que, por ter nascido mulher, tenho de aprender a ver Maria. Mas o homem esquece-se que a natureza não peca. Por isso permito-me sentir-me e não me sinto pecadora ou culpada por isso certo dia, enquanto criança, acordei à meia da noite com o toque e um beijo de outra criança do mesmo sexo que eu, e foi correspondido. Este episódio repetiu-se por muitas vezes, até que o pudor decidiu bater à porta. O contexto familiar nos condena, atormenta-nos desde muito cedo. Não por sermos crianças e não termos direito a sentir. Eu nunca fui vista como uma criança sexual. Nos outros cantos da minha casa havia a velha tradição de brincar mamãe e papá ou a abelha rainha e o zangão. Mas eu não pertencia à velha tradição. Não, eu não me enquadrava e, por isso, era punida. ouvi rumores de que podia estar a crescer com tendências estranhas e uma má conduta. Na altura, não tinha percepção do que era ou do que devia ser a orientação sexual ou a identidade de género. Apenas sabia o que a minha natureza desejava ser. Quando, pela primeira vez, vi algo que fez recordar a minha primeira paixão de infância e os primeiros sinais do meu corpo como identidade, senti repulsa. Passei a viver no meio da hipocrisia normas e regras sociais e culturais a que me foram impostas na tentativa e erro de conhecer o amor entre mágoas e frustrações procurava encontrar o meu espaço mas não o conseguia alcançar eu não me questionava porque me era ensinado que não devia questionar estava bloqueada eu tinha ficado presa na minha infância, presa no castigo que levei por dormir com a mão na cueca, na forma como fui severamente punida quando a pessoa de quem de mim cuidava soube que eu tinha uma paixão inocente por uma rapariga. Nunca chegamos a atravessar a estrada que darei à igreja de mãos dadas, nem nos beijamos na boca para nos despedirmos. Este é um espaço que nos julga, nos condena, nos reprime.